Deus abençoe a todos na paz e na graça do Senhor Jesus. Que Deus abençoe a sua vida, a vida de todos vocês que nos assistem, que tem nos acompanhado, tem nos ajudado a manter o canal através de suas doações. Eu agradeço a Deus, agradeço a você, no nome do Senhor Jesus. Você que tem nos doado a sua oferta, né, mensalmente, aqui no nosso canal do Francinaldo Salviano. Que Deus abençoe, você que tem nos assistido através das pregações, das orientações. Eu peço que Deus lhe abençoe de uma maneira grandiosa. Amém? De uma maneira grandiosa. No nome do Senhor Jesus. Eu peço que você se inscreva no canal. E se você puder nos ajudar a manter o canal, fazendo sua doação. Amém. Graças a Deus. Que Deus abençoe. Deus falou para Josué: aonde tu pisar a planta dos teus pés, vou-lo tenho dado. Aonde você pisar a planta dos seus pés, só um minutinho, gente. Só um minutinho. Toda vez que eu vou gravar, a gente não tem lugar próprio ainda, praticamente. Sempre acontece isso, gente. Disse Deus a Josué: aonde pisar a planta dos teus pés, vou-lo tenho dado, eu te darei. Ou seja, aonde tu pisar, tu serás abençoado, Josué. Aonde você pisar, a terra santa, seja em qualquer lugar, a terra santa é onde você pisar. Gente, as pessoas estão não caindo na real. As pessoas estão entrando na realidade. As pessoas estão entrando na realidade. Que a Terra Santa é onde você pisa. Cadê a Terra Santa de Israel? Não missionária, mas Israel é a Terra Santa. Gente, Deus tem um respeito, um carinho por Israel. Porque Jesus nasceu lá. Mas lá em João 1 diz que Jesus veio para os seus, mas os seus o rejeitaram. Mas foi dado o direito de ser filhos de Deus, todos aqueles que lhe receberam. Não é Israel apenas a terra dos filhos de Deus. Eu tenho visto crianças lá em Israel sendo torturadas, gente. Crianças sofrendo, sendo machucada. É aí a Terra Santa? É a Terra Santa, é lá? Ah, mas lá foi a terra que Jesus nasceu. Gente, para de ser idólatra, religioso. Os próprios israelitas não consideram aquele Cristo que morreu na cruz. Eles esperam ainda o Cristo. Aliás, eles esperam ainda o Cristo nascer ainda, acredito eu. Ou vir já grande, já adulto. Israel não considera aquele Cristo que morreu na cruz. E aí o que acontece? Deus está revelando, quando saía bispos, apóstolos daqui do Brasil, para pegar a terra do Monte Sinai, água do Rio Jordão, do Mar Vermelho, do Mar Morto. É ou não é? Para pegar pedido do povo e queimar e levar para Israel, para a Terra Santa. Cadê? Cadê a Terra Santa? Quantas vezes seus pedidos não já foram para lá? Se foram, né? Na verdade, eles queimam os pedidos e deixam só a cinza para levar. E aí?
Cadê a Terra Santa? A Terra Santa que estão tirando vida de crianças lá. A Terra Santa que os próprios israelitas, o povo judaico ou judeu, não acreditam naquele Cristo que morreu na cruz. Aí você, ludibriado por bispo, apóstolo, pastor, vou lá consagrar o azeite lá em Israel, na Terra Santa. Terra Santa? Aonde pisar a planta dos vossos pés, vou ter um dado, Josué. Terra Santa, a gente vê crianças perdendo vidas inocentemente. Aí você, ludibriado pelos pregadores, vai lá e ainda paga caravana para ir em Israel. Ah, não, eu tenho o sonho de conhecer Israel. Eu vou me abrir com vocês aqui. Eu não tenho. Eu não tenho o sonho de conhecer Jerusalém. Eu tenho um sonho de conhecer a nova Jerusalém. Cadê? Bispos, Macedo, apóstolo Aldemiro, Agenor Duque, né? Entre outros, que saía daqui do Brasil para ir pegar azeite, consagrar azeite na Terra Santa. Que Terra Santa é essa, gente? Que Terra Santa tão sanguinária é essa? E aí? Você mudou de vida com a Terra Santa? Aí você pega a terrinha lá que veio de Israel, o azeite que foi abençoado lá em Israel, não, veio da Terra Santa, a terra da paz. Veio da terra da paz, de onde Jesus nasceu. Mas nem eles consideram Jesus. Nem eles consideram Jesus, meu irmão. Cadê a Terra Santa? Eu quero que vocês participem desta mensagem que você está ouvindo agora. Cadê a Terra Santa? Cadê a Terra Santa do Agenor Duque, do Edir Macedo, do Valdemir de Santiago, de outros, João Ribeiro Palharim, né? Palharim. Tenho nada contra esses homens. Mas eu tenho contra o engano, gente. Eu tenho contra o engano. Os católicos vão lá para a Basílica, né, lá de Aparecida, lá no Aparecida do Norte. Você desce a lenha. É ou não é? Quando os católicos vão lá para Aparecida do Norte, lá onde tem aquela imagem de Aparecida, você critica, você crente, você evangélico. É ou não é? A idolatria. Vai lá para a Basílica lá para Padroeira do Brasil. Olha os católicos religiosos. Tá indo lá para a Aparecida do Norte adorar, né? Adorar a Aparecida. Tem uns que até dizem assim, adorar Satanás. Mas tá cheio de crente lá, aqui também, fazendo caravana, para ir lá para Israel. Pagando hospedagem cara, passagens caras, para ir para Israel. Agora você está descobrindo, né? Que Israel não é essa terra santa toda. Ah não, missionário, mas que está fazendo a guerra não é Israel. Sim, mas por que Israel está sendo punido assim? Por que Israel está sendo punido assim? Porque Jesus veio para eles. Eles não receberam, rejeitaram. Quem matou Jesus foi Israel, meu irmão. Viu? Quem matou Jesus foi Israel. O que você está questionando? O que você está questionando? O povo judeu até hoje espera Jesus, o Messias. Porque aquele Messias que veio aí, que se fez pobre para nós se tornasse rico, eles viam como Jesus mentiroso, fajuto, pobre, desvalido.
Imprestável, é. E a Bíblia fala que Deus, ele pune até 4 gerações, mas perdoa até 1000. O que é 4 gerações? Vamos dizer pai, avô, bisavô e tataravó. Vamos dizer assim, pai, avô, bisavô e tataravó. Até 4 gerações Deus pune, mas até 1000 Deus perdoa. O problema é que a geração de Israel está sendo punida por causa dos antepassados de Israel. A descrença, a incredulidade. Jesus disse, mas bem-aventurado é aqueles que não viram e creram. Escute, Jesus disse, mas bem-aventurado é aqueles que não viram, mas creram. Você viu Jesus? Não. Eu também não vi. Israel viu Jesus? Viu. Então Jesus disse o quê? Mas bem-aventurado é aqueles que não viram, mas creram. Nós somos mais bem-aventurados que muitos israelitas, gente. Porque nós cremos sem ver. E eles, mesmo vendo Jesus morrer na cruz, não creram. Sabe por quê? Se eles tivessem crido, eles tinham passado uma nova visão para as futuras gerações. E não passaram. O que eles passaram para a futura geração, ou para as futuras gerações, era que o Messias não tinha vindo ainda. Você acha que aquele povo ia matar Jesus se tivesse dado credibilidade para Jesus? Você acha? Você acha, gente? Então aquele povo está sendo punido por causa do que fizeram com Jesus. Não, missionário, mas aquele povo não tem nada a ver mais. Você estava com Adão quando Adão e Eva pecou? Não, mas é a geração hereditária, vai dando continuidade. Por isso que a Bíblia diz que nós temos que nascer de Deus, do Senhor Jesus. Nós só deixamos de ser filho de Adão ou do pecado, da destruição, quando nós nascemos do Espírito da água do Senhor Jesus. O mundo está pagando hoje porque ainda é descendente de Adão. Nós temos que ser descendente do Senhor Jesus. A Bíblia diz que por causa de um homem pecador, de um homem humano, todo mundo se perdeu. Mas por causa de um homem ressurreto, todo mundo tem direito a ser salvo. E a salvação começa daqui. A salvação começa daqui, meu irmão. Presta atenção. Cadê a Terra Santa? Eu volto a repetir. Jesus disse, mas bem-aventurado é aqueles que não viram, mas creram. Nós não vimos Jesus, mas nós cremos. Nós somos mais bem-aventurados. Israel viu Jesus, mas até hoje não acredita naquele Jesus que morreu na cruz. Até hoje não acredita naquele Jesus que morreu na cruz. Eles acreditam que Jesus ainda vai vir. Eles acreditam que Jesus ainda vai vir. Aí hoje as crianças pagam, porque são gerações. E o homem só para de ser punido quando acredita no Senhor Jesus, no Jesus que veio em carne. Que veio em carne em forma de homem. Agora, cadê os pregadores do Brasil que saía daqui para ir buscar a Terra Santa? Lá na Terra Santa, azeite, água do Mar Vermelho, do Rio Jordão, do Mar Morto, do que mais? E aí? Cadê a Terra Santa? Me diga aqui, responda aqui abaixo, cadê a Terra Santa? Josué, não te mandei eu ir? Aonde tu pisar a planta dos teus pés, vou-lo tenho dado. Aonde você pisar a planta dos pés, vou-lo tenho dado. Gente, cadê os bispos?
os apóstolos, os pastores, que diziam que Israel é a terra santa para poder ganhar bens em cima de você. O povo são materialistas, gente. Você que me assiste, não todos, muitos de vocês são materialistas. E agora você está vendo que Israel não é santa. Não é santo, como muitos disseram para você. Essa é a verdade. Terra santa, sendo punida, sendo massacrada, humilhada, crianças morrendo, sendo punidas. Que negócio é esse? Cuidado com o que você ouve. Cuidado com o que os outros falam para você. Muito cuidado, meu irmão. Muito cuidado. Amém? Que Deus lhe abençoe. Que Deus ilumine você com muita paz, muita alegria. E que nenhum desses homens venha lhe enganar. Ah, pega aqui a terra santa. Eu trouxe essa terra lá de Israel. Eu trouxe essa água do Rio Jordão, do Mar Morto, do Mar da Galileia, de onde mais? Do muro das lamentações. Ah, vou no túmulo de Jesus. Ah, eu vou ver a estátua de sal da mulher de Ló. Ah, eu vou no túmulo de Abraão. Não tenho nada contra, se você querer conhecer um lugar. Mas eu vou dizer para vocês, quando os católicos saem daqui para ir lá em Aparecida do Norte, vocês crentes, dessa lenha neles. Vocês crentes, dessa lenha neles. É isso mesmo que você está ouvindo? Dessa lenha neles. E agora? Os católicos podem criticar você por fazer caravana para Israel, para a Terra Santa. A Terra Santa que está aí, ó. E aí? E agora? E agora? Cadê a Terra Santa? Que Deus abençoe todos. Na paz de Cristo.